Hoje vamos falar sobre o uso das lareiras na decoração de interiores. O aconchego proporcionado pelo fogo é só um dos motivos para ser a estrela dos projetos de muitas salas e dormitórios. No passado, utilizada para aquecer nos dias mais frios, hoje a lareira revela-se ícone de sofisticação na decoração, assumindo o papel de peça de design nas ambientações. Projetos criativos nas pranchetas dos arquitetos e designers levam esta peça a ser transformada em verdadeiras obras de arte. Podem ser revestidas de materiais nobres como mármores, metais ou de elementos rústicos como ladrilhos e tijolos. O mercado oferece hoje diferentes modelos. Elas vêm com a parte do mecanismo de funcionamento pronto e são fáceis de instalação. Podem ser a gás, a eletricidade ou álcool. Essa proposta de lareira dispensa a mão de obra de pedreiros. Não havendo necessidade de chaminés, elas se tornam peças com linhas modernistas. A lenha exposta, colocada nesta nova versão, torna-se elemento decorativo que agrega ainda mais aconchego. Pode ser automatizada e o estilo segue a personalidade da casa. Pode ser colocada em espaços inusitados, como a mesa de centro no estar, ou exposta nos terraços ajardinados. A atmosfera intimista e o aconchego que o fogo proporciona em conjunto com o design, a lareira se torna destaque nos ambientes elaborados para serem os mais sofisticados da decor. Para saber mais sobre assuntos voltados à arquitetura e construção, fale comigo, através do nosso site valaraújo.com.br. Sou a arquiteta Val Araújo e encontro você no próximo espaço Arquitetura e Decoração.